como sempre a gente faz aqui na rádio, pedindo para que o nosso entrevistado se apresente. Quem é o Ponciano? Sou Alberto Ponciano, sou professor, escritor e sou mestre em filosofia e em literatura. No caso aqui, eu estou como mestre em filosofia, né? Literatura não é o assunto de hoje. Legal, Ponciano. E vamos então começar o nosso papo de hoje, né? A ideia é a gente falar um pouco sobre ideologia. Então eu queria que você dissesse para a gente, para o nosso público, o que é ideologia? É muito importante falar sobre isso, porque as pessoas acham que ideologia só quem tem é o pessoal da esquerda e o resto das pessoas são neutras. Não existe neutralidade no mundo. O que é ideologia? Tem uma afirmação no Gramsci que eu gosto muito, que ele fala o seguinte: todos os homens são filósofos. O que ele quer dizer com isso? A linguagem não é um conjunto vazio de signos. A linguagem é uma representação do mundo. Então, a ideologia é essa representação total e absoluta do mundo que todo mundo tem. Se eu falar amor, você vai ter uma ideia do que seja amor. Se eu falar ódio, você vai ter uma ideia do que seja ódio. Carro, verde, azul, roxo. Essas coisas são representações. E a gente não tem só representações simples, a gente tem representações complexas. Esse conjunto de representações que dão ao homem um significado do mundo, isso em lato senso é ideologia. Então, ideologia é esse conjunto de ideias que dão sentido ao mundo. Não é só Legal. ideologia marxista, socialista, comunista, né? Todo e qualquer conjunto acabado, estruturado de pensamento é ideologia. Então, hoje a gente pode dizer que existem vários tipos de ideologia. E a gente consegue identificar essas ideologias entre ideologias de direita e de esquerda, é isso? Mais do que isso, tudo é ideologia, porque as pessoas realmente nunca pararam para pensar nisso. A diferença entre um católico e um protestante é ideológica. Perfeito. A diferença entre um budista e um muçulmano é ideológica. É um conjunto de estrutura de ideias que dão sentido. O que te faz ir à igreja não é comer uma hóstia. Você vai à igreja porque se representa, você acredita fielmente que o corpo de Cristo está naquela hóstia. Isso é uma representação ideológica. O Althusser fala que, inclusive, esse pertencimento faz parte da estrutura da ideologia. E que o ser humano ele é subjetivado através de ideologias. Nós não somos animais. O animal ele reproduz a sua existência sem nunca pensar nela. Marx vai dizer que todo trabalho é racional. Todo trabalho tem uma prévia ideação. Então, o mundo é previamente ideado. Então, nós somos seres extremamente ideológicos, não só os de esquerda, os de direita também. A diferença é que, como quem domina a sociedade é o capitalismo, a ideologia capitalista funciona no ponto neutro, na marcha neutra do carro. Então, você não precisa se dizer ideológico, porque aquilo é, entre aspas, natural. Lembra do justnaturalismo? Ideologia é tudo. Na verdade, a gente não vive sem ideologia um segundo da vida. E você poderia dizer para a gente o que é que está no cerne, por exemplo, de uma ideologia capitalista? A questão da ideologia capitalista é que você não precisa demonstrar-se ideológico para ser pró-capitalista. Porque a ideologia capitalista ela não passa quando um político faz um discurso. A ideologia capitalista passa no filme da Sessão da Tarde, passa na novela das oito da Globo. Ela é uma estética, né? Pega o ótimo livro do Adorno, A Indústria Cultural. A indústria cultural é ela que prega a ideologia capitalista. Ser um céu, ser um grande executivo como o ápice da humanidade, isso é ideológico. É que a gente não consegue, às vezes, enxergar como um filme é previamente ideológico, né? Toda a estética da indústria cultural é ideológica. Só que ela é uma estética que a semiótica dela nem é falada. A semiótica dela é expressa pictoricamente. Então a gente pensa que ideologia é só quando alguém vem e faz um discurso. Mas os discursos que são não verbais, eles estão no nosso dia a dia a cada segundo. Então, você não precisa chegar e falar: olha, eu sou pró-capitalismo para ser pró-capitalista. Aliás, funciona muito melhor que você não faça esse discurso. Eu sou a favor da normalidade, eu sou a favor das relações livres, eu sou a favor. E isso é uma grande bobagem. Mas é o discurso que todo mundo compra porque ele nunca pensou. Rapidinho, só para terminar. Ele nunca pensou de forma diversa. O pensamento dele é um pensamento emprestado. Ele nunca pensou no seu próprio pensamento. Você poderia dar para os nossos ouvintes um exemplo, por exemplo,
do que se passa num filme que mostre um pouco dessa ideologia? O herói já começa pela cor do herói. Né? Agora que nós temos heróis negros na indústria televisiva, mas quanto tempo os heróis são brancos? Você pega primeiro a indústria televisiva, a indústria cinematográfica, o centro é os Estados Unidos. Toda a estética é estadunidense, a música é estadunidense, a roupa é estadunidense, e o outro é sempre visto como exótico. A roupa do africano é exótica, a roupa do asiático é exótico, a América Latina é exótica. Isso é ideologia, só que a gente está tão acostumado, já introjetou isso, que não nota que é ideológico. Isso passa a ser um padrão natural. Por isso que o contradiscurso, escovar o contrapelo, é sempre denunciado como ideológico. O sistema dominante denuncia sempre o contradiscurso como ideológico. Tenta passar o seu discurso como algo racional e natural. E me diz uma coisa, Ponciano, pelo que você está falando, então eu posso compreender que a questão de gênero, a questão de raça, tudo isso tem a ver com ideologia, né? No caso, você citou o exemplo, por exemplo, dos heróis serem brancos e não serem mostrados como negros. Então isso está dentro de um processo ideológico que a gente vive hoje. E na questão das mulheres, o que é que você poderia falar para a gente sobre a Eu questão não de sou gênero? especialista nessa questão, mas eu gosto muito da palavra da Beauvoir. Ela diz o seguinte: a mulher é uma invenção do homem. O que ela quer dizer? A mulher não é só uma questão de nascimento. O comportamento da mulher, a crença moral da mulher, né? O papel da mulher na sociedade é um papel construído historicamente. Por exemplo, hoje, igrejas fundamentalistas, não todas as igrejas, tentam retomar a ideia do tabu da virgindade, né? Hoje se tem uma campanha de abstinência sexual, isso é ideológico. Mas isso não, ainda não pegou como consenso, como hegemonia. Mas, por exemplo, eu acho que você é um pouquinho mais velha do que eu. Quem viveu na década de 60, 50, ser virgem era um valor moral para a mulher. Isso era um valor moral muito forte na sociedade. Isso não tem nenhuma validade real. Mas aí você vê como a ideologia é pesada, como ela é forte, como a ideologia forma a nossa conduta, inclusive moral. A conduta moral é ideológica. Ela é previamente determinada e as pessoas a seguem sem nem questionar. E como é que isso se presta à dominação? Quer dizer, você com os conceitos morais, éticos, como é que isso serve ao dominante? Porque a ideologia da dominação já nasceu junto com a própria dominação. Eu acho que o melhor livro para ele, livro para isso, nem é o do Marx. É o Totem e Tabu do Freud, que mostra o nascimento da civilização junto com o nascimento dos tabus e de como a religião ela se torna ideologicamente algo que é subjacente à dominação. Ela presta-se ao papel de reificar, de tornar possível a dominação. Os reis tinham origem divina. Se tocar no abençoado, no mito, no, naquela pessoa que estava personificada para o poder, você será punido com a morte, mas você será punido com a morte porque senão a tribo podia ser amaldiçoada. Então, esse conjunto de costumes que parece muito natural, esse conjunto de pensamentos que parece muito natural, ele é construído historicamente. Depois de um determinado tempo, ele já está introjetado na sua pele. Olha o sistema de castas indiano. Quem nasce pária vai morrer pária e está resolvido com isso. Mas por que uma pessoa que nasce pária vai morrer pária e não reage? Porque a ideologia, a pertencença dele àquela sociedade é tão ideológica que ele nunca pensou que pode ser de outro jeito. Então, a ideologia, ela determina o papel da pessoa na sociedade, né? E a grande desgraça disso é que uns 70% ou 80% das pessoas nunca param para pensar sobre isso. É o que o Gramsci chama o seguinte: você pode elaborar o pensamento de duas formas. Uma é você pensa, mas você não pensa sobre o pensamento. Você pega emprestado o pensamento que é dominante, você nunca se questionou sobre aquilo que você pensa. E outra é você refletir sobre aquilo que você pensa. 60, 70, 80% da população mundial efetivamente nunca pensou sobre aquilo que pensa, né? A ideologia serve para isso, você vai no automático, né? Por isso que a ideologia dominante é tão forte, porque você não precisa pensar para fazer parte da ideologia dominante. Por isso que não existe neutralidade ideológica. Mesmo aquela pessoa que pensa que não é ideológico, ele é fortemente ideológico. E qual é a área, do pensamento que estuda isso, o Ponciano? É a filosofia? Filosofia, semiologia também, tem
estudos da psicanálise, por exemplo, estudos da psicanálise sobre o fascismo, eu acho que o fascismo e o nazismo são fatos muito bons para estudar qual é o poder da ideologia, né? E até os rituais, a ideologia tem rituais. Você na Alemanha de 39, de 40, era quase impossível você não fazer parte da juventude hitlerista. Você tinha os uniformes, você tinha as saudações, você tinha as músicas, né? Isso é ideologia em estado bruto. Você fala assim, mas então agora, hoje, isso está tranquilo. Não. O capitalismo ele tem outras formas de te inserir na ideologia. Por que um jovem pobre da favela rouba e chega até a matar um jovem rico de um condomínio fechado por causa de um tênis Nike de R$ 2.000? Porque o signo de pertencência ao mundo é aquele tênis Nike. Né? A ideologia cria signos de pertencência. E eu não sou se eu não pertenço. E para pertencer, eu tenho que cumprir esses ritos. A ideologia tem seus ritos. E você diria, Ponciano, que no mundo que nós estamos vivendo hoje, principalmente aqui no Brasil, existe algum processo de mudança ideológica? Está havendo uma nova conceituação? Não, acho que não existe um processo de mudança ideológica. Existe até um processo de retrocesso ideológico. O Brasil vive uma tentativa de se criar. É muito caótico, é muito desfigurado, é muito amalgamado, mas o Brasil tem uma tentativa hoje de consolidar um pensamento pró-fascista no Brasil. Né? Um pensamento fundamentalista religioso, um pensamento de submissão das mulheres, um pensamento de perseguição aos gays. Isso é uma ideologia que tem um enredo. Ela não está completamente desconectada. Ela é caótica, mas ela pega esse monte de coisa e vai emendando. Ela pode não ter uma linha de pensamento tão bem arquitetada como o nazismo na Alemanha. Seria o nazismo Bento Carneiro brasileiro. Mas você tem sim uma tentativa, e isso é bem claro. Olha o discurso ontem do Bolsonaro na ONU, falando cristofobia. A cristofobia é o judeu errante do Brasil. Né? Transformar os inimigos em inimigos de Cristo, criar uma guerra santa, né? Criar um exército de pessoas que são pró-Jesus, o que é uma grande mentira, mas você cria isso no imaginário para poder criar uma cruzada e colocar as pessoas nesse transe, nessa tara. Né? Você teve momentos de transe. Né? A gente fala muito do massacre das Guianas, do Jim Jones, mas o nazismo foi isso. Você tinha milhões e milhões de pessoas que entraram nesse transe hipnótico, no país mais culto da Europa. Né? Não é o transe hipnótico da ideologia não é só para pessoas incultas, não. Tá? Não é só para pessoa que não lê, ou que não está alfabetizada, que não está escolarizada. Ele pode ser um grande movimento de massa em que as pessoas embarcam. E tendo em vista, pensando que isso, ao que me parece, na história, já teve esse momento também, como está tendo agora no Brasil. Como é que, mesmo tendo exemplos anteriores, a gente não consegue fazer com que as pessoas se deem conta de uma forma mais visível do que está acontecendo? Quer dizer, como é que as pessoas embarcam nisso de forma tão acrítica? Simplesmente vão indo junto. É porque as pessoas não são 100% racionais. A análise que parte de que as pessoas são 100% racionais é uma análise furada. Perdão. Eu gosto muito do Adorno porque ele fala isso. O fascismo é uma experiência caótica, uma experiência de uma subjetividade caótica. Você pega o Brasil, perdão, com tudo que está acontecendo, né? Um país quebrado, um país desestruturado, um país sem muita perspectiva de futuro, as pessoas se agarram em qualquer tábua de salvação. Então, é muito fácil, num processo desse, você seguir um transe hipnótico. Na Alemanha pré-Hitler, que já viu aquele maravilhoso filme Ovo da Serpente, é um país com inflação alta, endividado, as pessoas estão desesperançadas. Quando aparece o Salvador da Pátria, as pessoas seguem de maneira louca, de maneira hipnótica. O ser humano não é só racional, o ser humano é irracional também. Muitas vezes, na nossa análise, a gente esquece a possibilidade de você ativar a parte emocional e irracional das pessoas. O nazismo, o fascismo nunca foram racionais. O discurso deles tem uma racionalidade apelando para o irracional. O fenômeno Bolsonaro é igual. O Bolsonaro faz um discurso irracional. Eu vejo hoje as pessoas fazendo uma análise do discurso dele ontem, uma análise racional do discurso dele. O discurso dele foi muito bom, na ONU, muito bom. Muito bom para quem ele falou.
Ele não está falando para o Djalma, nem para o Ponciano. Ele está falando para o pessoal que já embarcou nessa hipnose. Olha, a culpa é dos índios. Vamos atacar os cristofóbicos. Né? Vamos queimar a Amazônia. Vamos criar pasto. O pessoal que já está no desespero já embarcou nessa loucura. Existe um texto maravilhoso, eu sugiro que os ouvintes leiam, que é O Fascismo Eterno do Eco. E isso se repete. É a possibilidade do fascismo ser repetido, ela é cotidiana. A gente tem que estar com o olho aberto sempre. Vejam também o filme A Onda, que é uma versão alemã e uma versão americana. Experiência real na escola. O fascismo pode ser reproduzido amanhã. Você pode criar um movimento fascista depois de amanhã. Não é uma possibilidade que a humanidade afastou para si, mesmo com a Segunda Guerra Mundial. E me diz uma coisa, Ponciano, para a gente caminhar aqui já para o encerramento. Qual seria a sua sugestão para a gente tentar se mover contra isso? O que é que a gente poderia estar fazendo hoje? Todos os esforços. Eu não tenho uma receita de bolo, por exemplo. Eu faço formação de graça. Também cobra às vezes que eu preciso comer. Mas faço formação de graça em um monte de espaço, porque não há uma solução simples para essa questão. Não existe uma solução simples para essa questão. As soluções são conjuntas, né? É o esforço de Djalma, é o esforço do Ponciano, é o esforço das pessoas que vêm, né? Tem um texto maravilhoso do Benjamin, aviso de incêndio, o incêndio vindo fala, olha, está vindo incêndio, vai queimar todo mundo, né? Porque também não adianta ficar nessa tara de falar, ai, tomara que o país acabe para o pessoal que votou nele se ferrar. Isso é loucura, porque o Djalma vai se ferrar junto de mim. Eu vou me ferrar, minhas filhas vão se ferrar. Então, é a possibilidade de que a gente tenha um movimento proto-fascista no Brasil que cresça não é mais uma coisa inimaginável, é uma coisa crescente, é uma coisa que está tomando corpo. Se a gente não fala, olha, isso é fascismo, cuidado, isso aí é fascismo, está avançando para o Estado proto-fascista, amanhã ou depois podem tirar um Djalma de dentro de casa, botar uma Célia da Macossa nele. Se a gente não alertar para esse perigo, a gente vai ser cúmplice disso, né? Para terminar mesmo, eu acho que uma das formas de combater isso é o que falava o Sartre. O Sartre tinha um conceito de liberdade que eu amo, que é o seguinte, ele dizia que nós estamos condenados à liberdade. A liberdade, Djalma, não é uma coisa boa, é uma maldição, que não existe neutralidade. Não existe para quem tem consciência crítica fazer vista grossa. Não existe para o Djalma que sabe o que está acontecendo falar, não vou fazer nada. Não fazer nada é fazer alguma coisa. Eu acho que a nossa grande missão nesse momento é ninguém se omitir. Não dá para ninguém se omitir, porque o desastre está anunciado. O país se caminha para um desastre. Se a gente deixar que se corporifique esse tipo de sociedade persecutória, preconceituosa, com raiva de homossexual, que a mulher tem que ser assujeitada, com raiva de negro, com raiva de esquerda, a gente vai estar num país insuportável de se viver. Vai ser muito difícil viver no Brasil numa situação como essa. Então, isso é um perigo real, né? Eu sei que eu vim falar sobre ideologia, estou falando sobre outras coisas também, mas esse perigo é um perigo real. Eu acho que a única maneira de evitá-lo é que cada um... pode parecer senso comum, mas não é, né? É uma questão ligada a esse conceito da liberdade. Cada um tem que fazer a sua parte, ninguém pode se omitir. É isso aí, Ponciano. É o mínimo. É isso aí, Ponciano. Obrigado pela tua participação, espero que a gente possa voltar. E aí eu já te faço um convite para toda semana a gente fazer essa gotinha de conhecimento aqui na rádio, né? Você falou sobre vários filósofos, eu gostaria de voltar, inclusive, em algum momento para falar sobre cada um deles, né? Se você tiver. Você escolhe um, a gente fala. Beleza. Escolher, a gente fala. Amigo, um grande abraço, um grande beijo em toda a família, te cuida. Também, Djalma. Para sua também. Um abraço, meu velho, até logo. Tchau, tchau. Thank you.